te vici. Se chiede di me come di te e rimorso a me. Ma io preciso acreditar e confiar no que você me Mas nossa sorte merece, aleluia! Vamos para casa, aleluia! Glória a Deus! Meu bom é maravilhoso, né? Meu bom mexe muito. Glória a Deus! Acalma minha alma. Ela é tremenda. Faz teu coração ouvir a tua voz. Deus é tremendo, amém, irmãos? Vamos colocar de pé nessa noite. Vamos orar por dízimo e fazer oferta em nome de Jesus Cristo. E para a vida do pastor Guilherme, que vai trazer a palavra em nome de Jesus. Glória a Deus. Santo nome. Glória a Deus. Estende as tuas mãos para cá. Glória a Deus. Aleluias. Amém? Amém. Glória a Deus. Senhor, meu Deus, meu Pai Todo-Poderoso, Espírito Santo de Deus. Pai querido, Deus amado, Deus Santo, nesta noite, ó Pai, eu coloco, ó Pai querido, os ofertantes em tuas mãos nesta noite, ó Pai. Aqueles que ofereceram, Pai, algo para ti nessa noite, que o Senhor abençoe. Aqueles também que não tiveram nada, que o Senhor também possa abençoar a vida de cada um poderosamente, ó Pai. Em nome do Senhor Jesus Cristo. Se alguém está precisando de uma porta de emprego, que a porta seja aberta nessa noite. Em nome do Senhor Jesus Cristo, ó Pai querido. Deus amado, o Senhor também coloca nesta noite, ó Pai, a vida dos meninos em tuas mãos. Se arrepende, devorador, migrador, destruidor na vida de cada um, ó Pai. Prospera na vida, ó Pai, aqueles que se irmãos tua casa nessa noite. Em nome de Jesus Cristo. Pai querido, Deus amado, Deus Santo, nesta noite, ó Pai. Eu coloco o pastor Guilherme em tuas mãos. Nessa noite, o Senhor vem usar o teu filho que nessa noite poderosamente, ó Pai. Use ele, ó Pai, para falar conosco, Espírito Santo Deus, que não vem sair nada da boca dele, ó Pai. Mas teu Espírito Santo Deus vai usar ele nessa noite, em nome do Senhor Jesus Cristo, ó Pai querido, no nome do Santo, ó Pai. Repreende, Espírito Santo Deus, todo mal sobre a vida do teu filho. Guarda ele, sustenta ele nesta noite, em nome do Senhor Jesus Cristo, ó Pai. Que eu entregue a vida do teu filho em tuas mãos, em nome de Jesus, que assim seja. Amém e amém. As mãos e agradeço, Jesus. Glória a Deus! Glória a Deus. Glória a Deus. Glória a Deus. Com a paz do Senhor, amém? Glória a Deus, aleluia. Essa paz dá glória para Jesus. Glória a Deus. Amém, meu irmão? Pode se sentar em nome de Jesus, amém? Obrigado, pastor Santo, em nome de Jesus. Aleluia, Deus. Amém? Que nós estamos nessa noite glorificando o nome do Senhor, amém? Meu irmão, o horário aqui é pouco, o tempo é rápido. Já abre com a Bíblia em Lucas 10. Marcos 10, perdão, 46. Amém? Já está com a Bíblia, Marcos 10, 46. Glória a Deus. Agradecer ao pastor Santo de novo pelo convite. Obrigado aos irmãos. Amém? Amém, amém. Marcos 10, 46. Amém? Glória a Deus. Irmão, aqui estão meus obreiros, o diabo está tudo junto comigo. A Jaconisa está lá na porta, tudo escondido. Agora está vendo para os pés lá atrás. Amém? Glória a Deus. Amém? Está ali também na porta a pastora Priscila, minha querida esposa. Amém? Vocês estão pegando. Em nome de Jesus, amém? Marcos 10, 46, com os pão alegre por Jesus, diga amém. Amém! Aleluia! Quem crê que Deus é bom, diga amém. Glória a Deus! Quem crê que Deus é fiel, diga amém. Amém! Passou o santo, disse que eu podia ficar na liberdade, então nós vamos ficar na liberdade. Glória a Deus! Glória a Deus! Glória a Deus! Tem crente aí, diga amém. Amém! Glória a Deus! Amém? Amém! Bem, irmãos, tem gente conhecida que já me conhece e tem outros que não conhecem, amém? Então quem me conhece, o pastor Guilherme. Amém? Que estou junto com a pastora Priscila, que está escondida lá atrás, mas agora mesmo ela está indo, mano, também. Glória a Deus, aleluia! Eu não sei se a sua mulher é assim, sendo conversa demais em casa, mas eu devia ficar quietinho, amém? Glória a Deus, Deus pega, amém? Marcos 10, 46, amém, meu irmão? Glória a Deus! Que, mas o Senhor já me diz aqui sobre essa casa, que a glória dessa última casa será maior do que a primeira. Aleluia! Eu já disse, eu já entrei para essas portas, o Senhor mandou dizer para o pastor Santo, agora da última casa vai ser maior do que a primeira. Glória a Deus, Deus. Eu não sei, mas se algo foi feito aqui na glória da primeira casa, então da segunda é vocês que vão estar apagando aqui o bairro do céu, amém? Você pode bater palma que a vitória é para vocês agora. Amém, meu irmão? Marcos 10:46. Amém? E foram para Jericó. Amém, igreja? Quantos estão aqui? Amém? Amém. Eu vou comentar com o meu tempo pouco, eu sou assim bastante enjoado, tá, minha irmã? Viu, minha irmã, para pregar a palavra? Tá ótimo. Amém? Tá ótimo. Eu sou bastante enjoado para pregar a palavra. Então, se você conversar, você não vai ouvir a revelação da palavra que Deus vai falar com você. Amém? Amém, Jesus. Se minha irmã olhar para o lado, meu irmão olhar para o outro, você não vai ouvir a revelação
que Deus vai falar com você. Nós já pulamos, já remontamos, já podemos sentir a presença de Deus, nós vamos ficar melhor agora com a palavra, amém? Glória a Deus. E foi que liberta, amém? Marcos 10, 46. E foram para Jericó, quando saiu de Jericó, juntamente com seus discípulos, uma numerosa multidão. Uma numerosa multidão. Bartimeu, cego, mendigo, filho de Timeu, estava sentado. Qual versão que está na beira? Fala assim, a beira. A beira. E ouvindo que era Jesus de Nazaré, pôs-se a clamar, Jesus, filho de Davi, tem compaixão de mim. E muitos repreendiam para que se calasse, mas ele cada vez mais gritava, filho de Davi, tem de misericórdia de mim. Parou Jesus e disse, chamai-o. E chamando então o cego, dizendo, tem de bom ânimo, levanta que ele te chama. Versículo 50, quem pode repetir, diga amém. Amém. Levantou-se e foi com Jesus. E perguntou Jesus, o que queres que eu te faça? E respondeu o cego, mestre, eu torno a ver. Então Jesus disse, vai, a tua fé salvou. Imediatamente tornou a ver e seguiu a Jesus a entrada de fora. Amém? Se assenta para ouvir a presença de Deus. Glória a Deus, aleluia! Você pode usar as palmas para ouvir o nosso Senhor. Glória a Deus. Amém? Quantos estão me ouvindo bem, diga amém. Amém. Quantos estão alegres com o Senhor, diga amém. Amém. Meu irmão, é uma pequena palavrinha, mas eu acho que vai ficar guardada no teu coração. A Bíblia diz, quem está aqui nesse culto, diga amém. Amém. Entrando Jesus em Jericó. Quem está aqui nesse culto, diga amém. Amém. Quem está nesse culto, diga amém. Amém. Eu sou desse jeito, tá? Mas vou falar amém até o último dia do culto, amém? Amém. Meu irmão, eu foco, amém? Você já focou na palavra, agora foca nesse crioulo aqui que está aqui no altar pregando. Glória a Deus, Luiz! A pastora já me aguenta 6 anos de casada, tá bem? Amém? Amém! Irmão, a Bíblia diz, entrando Jesus em Jericó. Quem está entendendo, diga amém? Amém! Aí o Senhor vai dizer, havia atrás uma numerosa multidão. Amém? Amém. E o cego Bartimeu, presta atenção, estava o quê que você acabou de ler? À beira do caminho, fazendo o quê? Mendigando. Só para me servir, porque eu não posso demorar, que eu nem sei o horário. Começou mais tarde. Carregou? 9:30? É meia-noite. Amém. Glória a Deus. Amém, meu irmão. A Bíblia diz que havia uma numerosa. Atrás de quem? Jesus. Atrás de quem? Jesus. Meu irmão, interessante aqui na mensagem, não estava demorando para do horário, que a numerosa multidão, olha para cá, que vinha atrás de Jesus, avistou Bartimeu. E ninguém tinha, pastor Sam. Ali para dar levante antes. Escuta o que a palavra diz aqui. Ó. Bartimeu está o quê, por favor? A beira do caminho. Me ajuda. A beira do caminho. O versículo da Bíblia vai dizer. Oh, havia uma numerosa multidão. Havia uma numerosa multidão. Interessante, meu irmão. A numerosa multidão que havia atrás de Bartimeu, atrás de Jesus, presta atenção. Ninguém ali, por favor, tinha levante anda, meu irmão. O cego na beira do caminho, presta atenção aqui na mensagem. O cego mendigando o pão, quem está aqui no culto, diga amém, meu irmão. Amém. E a numerosa multidão, presta atenção aqui, ó, por favor. Estava focado em quem? Em Jesus, olha para cá. A numerosa multidão, quem está me ouvindo, diga amém. Amém. Estava ali, meu irmão, focado em quem? Jesus. Em Jesus. Olha para cá. Bartimeu do lado de cá, presta atenção, na beira do caminho. E a numerosa multidão atrás. Passando com Jesus. Era a multidão que estava atrás. Estava todo mundo que, ligado em Jesus. Esquecendo o que do seu próximo. Glória a Deus, aleluia. Tem pentecostal que tem, não tem? Glória a Deus. O que Deus está dizendo para nós? Tem muito crente dentro da igreja, meu irmão, que você está consertado em barulho, em reteté, e não está ajudando o próximo que está na beira do caminho pedindo socorro. Ô, meu Deus do céu, bate essa palma e dá glória para Jesus. Glória a Deus. Tem que ligar, meu irmão? Amém. Olha para cá, minha irmã. Uma numerosa multidão. Presta atenção, uma numerosa multidão. As pessoas estão preocupadas com Jesus, meu irmão. E nós estamos deixando de preocupar para quem está na beira. Para quem necessita. Bartimeu estava onde? Na beira. E é assim conosco. Eu estou pregando essa mensagem para me ser breve. É assim dentro das igrejas de hoje. Olha, meu irmão. Tem crente brigando por causa de cadeira. Tem crente brigando por causa de cargo. Tem crente brigando quem prega mais, quem fala mais. Mas ninguém está preocupado com quem está na beira. Ou quem entra aqui machucado. Ou quem entra aqui ferido. Oh, meu Deus do céu. Se tiver, palma da glória para Jesus. Na beira, Bartimeu na beira gritando, filho de Davi, tem misericórdia de mim. E olha, interessante, a numerosa multidão atrás. É assim conosco, meu irmão. Nós andamos com Jesus, Jesus à frente, nós caminhamos com Jesus, mas se entrar alguém que necessitar, a nossa tendência não vem de estender a mão, é a nossa tendência de julgar, meu irmão.
Meu irmão, não adianta nós voltar uma santidade aqui e não viver aquilo que a gente vive dentro da casa. Quer conhecer quem é o pastor Guilherme? Vai na pastora Priscila que está aí na porta. A numerosa multidão estava o quê? Preocupado o quê? Com Jesus? Estava deixando de preocupar o quê? Com o próximo. E às vezes dentro da igreja, eu vou começar a pregar, tem muita gente preocupada com vida de pastor, tem muita gente preocupada com a vida da irmã, meu irmão, e nós deixamos de preocupar com quem? Com as almas que entram aqui dentro que necessitam. Com as almas que entram feridas aqui dentro. Às vezes você está em guerra dentro da igreja, é obreiro em guerra com o pastor dentro da igreja, meu sabe? Deus. Tá maluco, hoje em dia está difícil. É o obreiro com a guerra, é diaconisa com a guerra, sabe? É aquela guerra, olha para cá, meu irmão. E as almas, presta atenção, elas estão o quê? Morrendo, olha para cá, meu irmão. As almas estão o quê? Obrigado. Estão morrendo. As almas estão o quê? Padecendo. Olha para cá, meu irmão. A palavra é forte, pastor. Olha aí, Senhor. Enquanto a numerosa multidão estava preocupada com Jesus, o cego estava o quê? Na beira do caminho. Olha para cá, meu irmão. Na beira do caminho. O que Jesus está dizendo aqui para nós? O que Jesus está dizendo para nós? Possível te brigar, olha para cá. Mateus 24, 12. Possível te brigar a iniquidade, presta atenção. O amor de muito o quê? Sim. Presta atenção, meu irmão. Quem anda com Jesus, e antes de você andar com Jesus, você tem que dar um amor ao próximo. Eita. Jesus disse para Pedro, tu me ama? Amo. Pedro, tu me ama? Amo. Pedro, tu me ama? Amo. Então apacenta minhas ovelhas, meu amigo. Aleluia. Olha para cá, meu irmão. Tu me ama? Então apacenta minhas ovelhas. Mas só que nós é igreja, não. Nós queremos seguir Jesus e meter o pau. Eita. Nós queremos seguir Jesus e nós não queremos ter o quê? Levante e anda para quem precisa. Para quem necessita, meu irmão. Deixa eu pregar para você. Igreja é hospital, querido. Meu Deus. O símbolo da igreja é o hospital onde vai entrar o quê? Pessoas doentes, meu irmão. Então dentro do hospital, então, se você estiver brigando, vai morrer pessoas. Tem almas morrendo dentro da igreja. Se você conversar com o ímpio vai falar assim: eu sou mais ficar no mundo do que ficar dentro da igreja. Por quê? Dentro da igreja os crentes não me vê. Dentro da igreja os crentes discutem. Dá mal testemunho, não tem testemunho lá fora, meu irmão. Verdade, Giovanni. Uma numerosa o quê? Multidão. Meu irmão, possível multiplicar a iniquidade, o amor de muitos esfriaria. A igreja hoje, não essa, porque eu conheço o pastor Sandro, eu conheço o fundamento da igreja. Eu sou um pastor que eu gosto de acreditar nisso. Olha aí. Aleluia. Porque quando eu tive o meu, ninguém acreditou. Espírito Santo, então, aleluia. Eu sou aqui porque Deus quis, porque Deus acreditou no meu som. Glória a Deus. Presta atenção, meu irmão. Nós temos que semear o que é amor. E tá faltando amor dentro da igreja. Tá faltando amor. Meu irmão, saião até o pé não vai levar pro céu não, meu irmão. Terno e gravata não vai levar pro céu não, meu irmão. Pegar bem não vai levar pro céu não, meu irmão. É. Doutrina também não vai levar para o céu, não. O que vai levar para o céu é você amando o teu irmão. O que vai levar para o céu é você dando levante e anda para ele, meu irmão. O que vai levar para o céu é você é ter um testemunho, é ter um amor, é semeando. Tem glória a Deus para Jesus. Glória a Deus. Olha cá, meu irmão. Mas possível tipificar a iniquidade, o amor de muito que esfriaria. A numerosa multidão, presta atenção, estava preocupado com Jesus, que claro que a gente tem que preocupar. Mas você está esquecendo o quê? De dar um amor que é o próximo, meu irmão. Hoje, se o irmão cair, tem 10 aqui para aprontar o demônio, tem 10 para pegar e levantar, meu irmão. Hoje, se o irmão pegar, tem 10 para aprontar o demônio, para aprontar o erro dele, meu irmão. Olha aí. E não tem 10 para pegar, para dar levante e anda. Olha aí. É isso que estava acontecendo na beira do caminho. Presta atenção. É isso que estava acontecendo em Jericó. O que Jesus está dizendo aqui, meu irmão? Eu não preciso da tua crítica. Meu irmão, Jesus não precisa do teu dedo apontar, porque já tem 10, já tem 30. Quem justifica o homem é Deus, minha filha. Quem te justifica é Deus. Quem te justifica é Deus. Agora, vamos deixar de ser crente fariseu. Vamos semear amor, meu irmão. Eu não sei se é a palavra que você vai buscar, mas foi isso que Deus mandou falar. Meu povo merece. Oséias capítulo 4, versículo 6. Porque lhe faltou o quê? Conhecimento, meu irmão. Glória a Deus. Olha pra cá. Ele tá o quê? Na beira, olha pra mim. Na beira o quê? Pro caminho. Olha a situação, pastor Sam. Beira, meu irmão, é o fim do poço. Beira é a pessoa que já tá o quê? Desistindo, olha pra cá. A beira é a pessoa que tá pensando o quê? Parar. Olha pra cá, minha irmã. Pra mim tá pregando hoje aqui, um dia eu fui pra beira. Pra mim virar pastor, tive as minhas beiras pra vencer. E quando eu precisava de levar tirando, eu encontrei crente pra apontar o dedo. Eu encontrei crente, tu não vai chegar, tu não tem cargo, tu não tem unção. Mas Jesus, olha pra cá, meu irmão. Ele estava o quê? Na beira. Entrou alguém aqui que está na beira. Você está pulando, você está glorificando, meu irmão. Mas o Salmo 139, a palavra de Deus diz: eu conheço o teu assentar, o teu levantar, antes que haja alguma palavra na tua boca. Deus sabe, meu irmão. Então não adianta você estar na beira
que é uma coisa que não é. Porque você pode esconder do teu pastor, mas o Deus que entrou pra Jericó hoje você não se esconde. Oh, meu Deus, o Deus que passou pra Jericó. Fecha a boca. Você não se esconde. Aleluia. Meu irmão, olha pra cá. Tá no quê? Na beira. Então quando ele tava na beira, quem precisava do milagre? Bartimeu. Ele era o quê? Cego, carregava uma capa. Quem precisava do milagre? Ele. Então quando ele, olha pra, por favor. Então quando ele começa a gritar, filho de Davi, filho de Davi, o que é que Bartimeu espera? Que a numerosa multidão que estava dando atrás de Jesus ia dar apoio. Quando ele,